te amar e dormir do seu lado. Mas o porteiro é novo e não me conhece. Tá cheio de suspeita, tá desconfiado. Pega o interfone, diga pra ele que ele está falando com seu namorado. Já são altas horas, mas a saudade não quer deixar a gente dormir sossegado. Melhor eu subir de amar e dormir do seu lado. A verdade é que você está do mesmo jeito e está sofrendo tanto quanto eu. Teimosia é um defeito comum ao teu coração e ao meu. E pra essa dor o único remédio seria um de nós pro outro ligar. Eu estou aqui na portaria do seu prédio, estou no celular. Mas o porteiro é novo, ele não me conhece. Tá cheio de suspeita, tá desconfiado. Pega o interfone, diga pra ele que ele está falando com seu namorado. Já são altas horas, mas se a saudade não quer deixar a gente dormir sossegado. É melhor eu subir te amar e dormir. E a galera comigo? Vocês, vai! Mas o porteiro é novo e não me conhece. Tá cheio de suspeita, tá desconfiado. Pega o interfone, diga pra ele que ele está falando com seu namorado. Já são altas horas, mas se a saudade não quer deixar a gente dormir sossegado. Melhor eu subir, te amar e dormir do seu lado. Valeu! Obrigado! Valeu!